Estamos aqui, a minha empresa é a Cagarrita, estamos inseridos aqui numa, na incubadora, Cuba Mais, aqui no aeroporto, em que onde está várias empresas, não é? E que o governo está nos acompanhando a nós nos desenvolvermos e, acima de tudo, também apostarmos nos nossos produtos tradicionais. Para isso também ajuda e apoia naquilo que é possível, não é? A nossa empresa nasceu com o intuito de ir ao encontro e à procura das nossas receitas tradicionais e trazê-las ao de cima, ao conhecimento dessa nova geração também, seguindo sempre a forma de trabalhar antiga também. E o nosso objetivo é precisamente esse, é dar qualidade, não é? E dar a conhecer também um bocadinho dos nossos produtos genuínos. Hoje nós vamos ver a nossa rosca, que é a rosca chamada Rosca do Espírito Santo. Hoje vamos fazer como é que se fez e também depois vamos degustá-la. A rosca é como qualquer massa base, é feita com ovos, manteiga, banha, sal, açúcar, e farinha, mas farinha não refinada, farinha mais 65, em que é amassada como, trabalhada como outra massa qualquer, depois vai a descansar, a meio da preparação vai a descansar uns 20 minutos, a seguir depois tem a preparação final, não é? A preparação final e depois vai a fermentar durante entre 8 a 10 horas, depende da temperatura do tempo, depende do tempo. Se estiver frio, leva muito mais tempo, pode chegar até às 12 horas. Depois é tendida, não é? Descansa outra vez de novo mais umas 8 horas. Normalmente costuma ser, no tendal está ao mesmo tempo que está na primeira fermentação. Isto tudo depende do ambiente, da temperatura em que está. Às vezes no tendal leva menos tempo, porque já tem o forno aceso e ajuda também à temperatura a ela se levedar. E depois vai ao forno, não é? Onde está 2 horas e meia. E o processo é pura e simplesmente esse. Não é? Nós temos o forno aceso, a gente vê mais ou menos, falta uma hora, é uma hora que leva acendo o forno, acende-se o forno, e depois tem o processo de preparar o forno de lenha para cozer as massas. Neste caso, a gente chama massas doces, que temos que ter algum cuidado. Depois, o forno tira-se as brasas, depois é varrido, com o varredor, que é o nosso controlador de temperatura. Depois, a seguir, vamos testar a temperatura do forno, que o nosso termómetro é a farinha. Se a farinha está lourinha, que vai lourando muito devagarinho, está pronta a pôr o produto. Se a farinha queima depressa demais, aí precisa tirar mais calor. Depois é colocada, depois de estar na temperatura certa, é colocada o produto lá dentro, não é? E durante 15 minutos temos que estar em vigia constante, porque nos primeiros, o máximo 15 a 20 minutos, o produto que está no forno, o produto tem que rosar, ficar com a sua temperatura quase normal. Porque se ela não atingir essa temperatura, é porque o forno, a temperatura cai rápido demais. E isso tem a ver com o tempo, com a época do ano, com as lenhas, que se cai mais depressa, menos depressa. Para isso temos que ter uma atenção e uma vigia constante. Se dentro desses 20 minutos ela não rosa, nós temos precisamente que fazer porta do forno. E a porta do forno é feita com lenhas específicas para que não liberte demasiados gases e coisas e muito fumo, para não dar sabor ao produto, não é? É colocado as brasas, em cima das brasas, à boca do forno, lenha, não é? Que depois tem ali um bocadinho a arder, não é? Quando nós vemos que esse procedimento foi o suficiente para rosar o produto, nós tiramos a porta, não é? E tiramos as brasas, fechamos a porta. Às vezes é preciso não fechar demais, ou ficar entreaberta, ou meio termo, porque depende da temperatura, temos que vigiar. Chega a certa altura, então, que pode-se abrir a porta e ele mantém aí mais ou menos dentro de uma hora, dentro daquela temperatura amena que está dentro do forno, até ficar o tempo de cozedura. Hoje em dia já se come, já está no mercado, já se come em qualquer altura. Mas isto era um produto que só se comia na altura de Pentecostes, que era na altura do Divino Espírito Santo, quando se faziam os pernos. Isto eram os bolos do Espírito Santo. Eram estes, o pão da mesa, o biscoito de orelha e o pão leve. Eram os bolos que mais eram usados. Havia outras coisas também, não é? Até o bolo,
como é que dizer, o bolo do ajudante, que era chamado o bolo do ajudante, que é uma massa pouco doce, e eram estes bolos que se fazia só na altura dos impérios, na altura do Pentecostes. Agora é que nós já pusemos no mercado para dar a conhecer também às pessoas, e as pessoas gostam e vão-se comendo agora em qualquer altura se come. Mas naquela altura era só uma vez por ano. Mas havia, sempre que as pessoas, quando amassavam as massas ou punham o forno, tinha sempre uma reza que faziam, que era benziam, que era em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, que Deus te acrescente e que dê para toda a gente.